Con los terroristas. Torcendo pro Thiago, Camilo e Gale. A gente tá bem confiante pro começo da temporada. Acho que a única maneira de analisar o começo de uma temporada é olhando um pouco o que aconteceu no final da última. Átila. Átila. Eu sou o Figueiredo. E você? Pro Átila Abreu. Temporada muito boa, tanto para mim quanto para os espectadores. Temporada vem com algumas mudanças em termos de pneu, abastecimento. O Maurício havia nos solicitado que nós desenvolvêssemos um pneu bastante constante durante toda a corrida, que ele apresentasse uma estabilidade desde o começo até o final dela, e se no final das contas a gente conseguisse também apresentar um pneu que fosse mais rápido, lógico, agregaria um valor a mais à categoria. O carro já está quase 3 segundos mais rápido que o carro do ano passado. O pneu tem bastante grip, eu acho que vai ser uma temporada boa. Box da C-Class. Para que piloto você está torcendo? O Alan Todaí. E você? O Alan Todaí. Para que piloto você está torcendo? Vitor Gen. Você? Vitor Gen. Vou tentar fazer uma estratégia um pouquinho ousada aí para ver se a gente faz alguma coisa diferente. Patrick. Vai ser um grande ano para mim. A expectativa é a melhor possível. Então estamos super felizes com esse momento aí para a equipe Opsa. Mais uma temporada, meu 10º ano na Stock Car. A expectativa é a melhor possível. Bom, nessa temporada, com certeza, a gente sempre almeja aí vitórias, campeonato. Estou aí lutando pelo bicampeonato aí faz um tempinho. A expectativa é que a gente, pelo menos, faça a corrida para subir no pódio, se Deus quiser. Espero o melhor resultado possível, né? A continuidade de um trabalho de 2011, 12, mesma equipe, patrocinadores, pilotos, tudo, leva a crer que a gente, em 2013, está na briga pelo título mais uma vez.